Americana e região, chegou a hora de comprar o seu colchão até o dia 30 de abril. Tem desconto pra você aqui na VIP, né, Vini? É isso, Isabel. Toda loja com até 25% de desconto à vista, tá? E é desconto real. Pelo nosso sistema, 25%. Um quarto do valor de presente aí pros nossos amigos e clientes. Quer ver só um exemplo? Pegamos aqui esse colchão solteiro da Castor. Fala aí, Vini. Ó, colchão Castor, molas, primeira linha, certificado pelo Inmetro. Ótimo. Ó, frisa lá, ó, Castor, tá? Sim. Por 10 parcelinhas de R$ 59,90 ou R$ 479 à vista. Pronta entrega. Corre que só tem 30 peças. Olha, super exemplo pra você desse desconto que eles estão fazendo até o dia 30. Agora vem até a loja. Olha, sabe de uma coisa? Às vezes você tá acordando cansado, tá acordando estressado e pode ser o colchão. Então não perde tempo. Vem conhecer o showroom direitinho porque são várias marcas, vários modelos que se adequam à necessidade da pessoa, né, Vini? Com certeza. E todas as nossas colaboradoras vão dar o melhor atendimento pra passar o melhor colchão para cada um de vocês, porque cada um tem um biotipo, né? Sim. Tem um gosto diferente, um conforto diferente. Aqui na VIP Colchões, a loja é bastante completa, tá? Certo. Toda a linha de acessórios, colchões, camas auxiliares, box, baú, você encontra tudo pro seu quarto aqui. Vamos passar o endereço então, Vini? Antônio Lobo, número 13, no centro. Ó, importante frisar, estacionamento à porta, tá? Você Ótimo. Não vai precisar pagar a zona azul, você não precisa, não. Estacionamento à porta, gente, fácil acesso, pertinho aqui, ó, do Mercadão. Exatamente, não esquece, desconto pra você até o dia 30. Corre a VIP Colchões. Vem ser VIP. Vem.